sei lá. Ok, Virginia, a gente vai ligar o celular dela para desligar. Eu estou tirando uma live para vocês falarem. Eu estou lá, tá? Você pode comunicar do seu lado, ela. Ela já sabe, vai dizer ela. Boa tarde, queridos internautas. Iniciando mais um programa Espiritismo em Foco, o de número 196, nesta tarde de sábado, 20 de julho de 2024. Hoje temos os nossos convidados, Aloysio Silva de Guarapari, Ricardo Rios de Manaus, Amazonas, e José Lopes de Cabo Frio, no Rio de Janeiro. Nós vamos ter os seguintes subtemas. O primeiro subtema, a liberdade na visão espírita. O segundo, a liberdade na visão do mundo. E o terceiro, como temos exercido a liberdade. No primeiro tema, nós vamos ter o Ricardo Rios. No segundo tema, a liberdade na visão do mundo, José Lopes. E como temos exercido a liberdade, Aloysio Silva. A prece inicial vai ser feita pelo nosso companheiro Aloysio Silva, a prece final pelo nosso companheiro Ricardo Rios. E nós estamos aqui agradecendo, né? Agradecendo a Deus, em primeiro lugar, e a Jesus, pela oportunidade deste momento. Agradecemos ao IDEAC, Instituto de Difusão Espírita Allan Kardec, na qualidade gerador desta transmissão. Agradecemos a você, querido internauta, pela companhia agradável desta hora de muito aprendizado para todos nós. Mas não podemos esquecer os parceiros, por ser por um de seus canais, que nós, um desses canais, que nós estamos chegando até o seu lar. São eles pelo Facebook, Grupo Espírita Bezerra de Menezes, e pelo YouTube, TV IDEAC, TV CERJ, Rede Amigo Espírita TV, Rede Amigo Espírita TV Internacional, TV 7, Rádio Portal da Luz e Web Rádio Fraternidade. Muito bem, nós já vamos logo trazê-los para a nossa telinha, para que eles possam, então,
fazer a sua apresentação e as suas primeiras palavras, para que você possa, então, conhecê-los, se ainda não os conhece. Quem começa? Bom dia, boa tarde, queridos internautas. Boa tarde, Gonzaga. Boa tarde, Ricardo. Prazer em conhecê-lo. Boa tarde, amigo José Lopes, aí já é amigo de, já conheci de longa data, né, lá de Cabo Frio. Cabo Frio, não é isso? Cabo Frio. Cabo Frio, um abraço aí a todo o povo de Cabo Frio. Estou aqui falando de Leopoldina, da casa do Tonheca, que daqui eu estou indo para Astolfo Dutra, para encerramento da 73ª Semana Espírita de Astolfo Dutra. Então já voltamos para a estrada, né? Então agora, esse ano agora voltamos, tem que caminhar. Então paramos aqui um pouquinho para tomar um café aqui na Catonheca, enquanto isso, no Espiritismo em Foco. Ok. Nosso irmão Ricardo. Opa, boa tarde a todos. Prazer em revê-los depois de um bom tempo. Conhecer o Zé Lopes aí, o Aloysio. Eu estou falando de Manaus, né? Uma hora antes, né? Assim, ou uma hora atrás, como queira. Aqui está tão quente quanto no Rio. São cidades irmãs. São estados irmãs, na verdade, o Amazonas e o Rio de Janeiro. E é um prazer novamente estar aqui no programa Espiritismo em Foco. Abraço aos irmãos internautas, alegria estar junto aqui com meu irmão Gonzaga, Aloysio, e conhecendo hoje o Ricardo Rios, aí do Amazonas. Aqui está mais fresquinho, hein, amigo querido? Cabo Frio está soprando um ventinho fresco, agradável hoje. Mas que alegria estar junto. Abraço aos amigos internautas e que possamos ter uma tarde abençoada de estudo. Muito bem, nós vamos novamente informar o que informamos no grupo lá. Nós precisamos encerrar com uma hora em ponto. 10 minutos para cada um. 10 minutos, passou, 1 minuto de tolerância. Deu 1 minuto de tolerância, nós colocamos todos do mesmo tamanho na tela, anunciando ao companheiro que já deu sua hora. Se ele passar mais 1 minuto, a gente troca e já coloca o próximo grande, então ele já sabe que já são 2 minutos que ele passou. Ninguém vai tirar o microfone de ninguém, mas você está recebendo o sinal que o seu tempo terminou. Depois dos três falarem, a gente vai para a roda de conversa, aí vocês ficam à vontade, o tempo fica pequeno para essa roda de conversa, para terminarmos com uma hora certinho. Faltando 10 minutos, a gente avisa que faltam 10 minutos, e aí, faltando aproximadamente 6 ou 7 minutos, nós começamos, então, as despedidas para que a gente possa encerrar em cima de uma hora. Pedimos desculpas por esse contratempo, é que nós estamos entrando aí com a possibilidade de entrar numa programação de TV e estamos com uma grade justinha, não podemos passar, ok? Então, vamos lá, prece inicial, nosso companheiro Luiz. Luiz, fica à vontade, vamos pedir a Deus para que tudo corra bem, né? A cachorrinha aqui está um pouquinho gripada. Aí, a irmãzinha de quatro patas, então tenham paciência aí um pouquinho, tá bom, gente? Benfeitores espirituais, aqui estamos para debater um tema tão necessário ao espírito imortal que caminha a passos das trevas para a luz. E cada vez que se amplia a iluminação do ser, maior a sua liberdade. Inspira-nos para que possamos falar aos corações que nos escutam, mas, acima de tudo, aos nossos próprios corações. Fica conosco, Jesus, fica conosco, espíritos amigos que coordenam esse programa, agora e sempre. Assim seja. Para quem está conosco nesse novo formato, às vezes você fica sozinho na tela, às vezes os três estão na tela. Não é sinal que terminou o tempo, não. Tá? É apenas a jogada para movimentar aqui a sua posição na tela e acordar o nosso querido internauta que, porventura, esteja dormindo. Aloysio, então você começa, fique à vontade, 10 minutos, ok? Tá certo.
O livro dos Espíritos, né, pergunta se é possível a liberdade total. E os Espíritos respondem, em pensamento. Desde que exista a vida coletiva, é necessário a liberdade limitada. Então, a vida coletiva limita a nossa ação social. Nós somos divididos psiquicamente em o ego, que representa o eu espiritual, que vem desde quando fomos criados, caminhando para o self, né? Como diz Jung. Então, o eu, ou ego em latim, o id, que representa o nosso passado, é o nosso inconsciente, e o superego, que representa a vida social. Então, graças ao superego, eu posso ter uma vida coletiva. E o papel do superego é retirar de mim a liberdade total. Então, por exemplo, eu gostaria de... Eu vou dar um exemplo, Gonzaga, eu gostaria de falar não 10 minutos, mas 50 minutos. Gonzaga, que é o meu superego, vai dizer, não, Aloysio, se você passar dos 10 minutos, você vai receber um apito visual te informando que você descumpriu o tempo. Então, assim como acontece com Gonzaga, acontece também conosco, desde quando nós nascemos, ao longo de várias reencarnações, os vários renascimentos, passamos pela seguinte experiência. De acordo com a proposta psicanalítica, a criança, ela se confunde com a própria mãe. Ora ela acha que é parte da mãe, ora ela acha que a mãe é parte dela, formando o chamado egocentrismo, o eu com o centro do universo, o centro de tudo. E a criança, então, considerando nessa segunda fase que a mãe é parte dela, ela se acha no direito de fazer o que ela quiser. O mundo está à sua disposição. Ela tem liberdade de fazer o que quiser. É nesse momento que entra a figura paterna. É quando, de acordo com Jacques Lacan, na obra Os Nomes do Pai, entra uma figura da criança que se apresenta como regulador social. Agora, esse pai vai dizer, olha, é como se ele dissesse para a criança, esse é você, esse é sua mãe, e esse sou eu. Você não está sozinho no mundo. Para você agir, você precisa da sua mãe. Ela que te alimenta. Você precisa da minha autoridade. Eu é que digo o que você vai fazer. Então, constrói-se numa sociedade patriarcal, ainda presente na nossa mentalidade, a figura da autoridade moral do pai, ou daquela pessoa que representa essa figura, que muitas vezes pode ser até a mãe, o avô, o tio, mas é a figura que denuncia autoridade. A mãe acolhe, protege, dá afetividade. O pai dá autoridade. Então, o papel do pai é castrar aquela criança egocêntrica para que ela faça somente aquilo que for a ela permitido. É chamado de castração. É como se fosse um bichinho cheio de pelo e você fosse cortando o pelo dele com a tesoura. Como fosse, eu estava com a cadelinha aqui, como fosse tosando uma cadela. Então, castrar e cortar esses pelos, os pelos da liberdade total. E à medida que, e aí a criança cresce, toda vez que ela vai fazer alguma coisa, ela olha para o pai. Quando não pergunta verbalmente, ela olha desconfiada.
para ver se o pai autoriza ou não. Se o pai fecha a cara, ela para de fazer. Hoje nem tanto assim, né? Mas na nossa época. Bom, esse pai e a essa figura paterna, que nós vamos chamar de complexo de Édipo, portanto, é o pai com autoridade sobre o filho, sobre a filha, essa autoridade paterna, e é interessante, porque o pai psicológico, ele é como Deus, ele está sempre presente. Mesmo aquele pai caminhoneiro, aquele pai representante comercial, aquele pai que viaja muito, que não está em casa todos os dias, a mãe sempre diz, olha que eu vou falar para o seu pai. Então, é uma figura que assombra, que está sempre ali assombrando a criança, rondando a criança. Aos 6 anos, mais ou menos, a criança vai para a escola. E aí quem passa a fazer esse papel de castrar a criança é a escola. São as normas escolares. Na figura da professora, na figura da diretora, que ali vai dizer quais são as coisas que a criança deve fazer. Essas normas escolares são substituídas na vida adulta pelas leis, a lei de trânsito. Então, eu não posso passar da velocidade. A lei, o Código Penal, se eu cometo um crime, eu tenho que responder penalmente um crime contra a vida, o Código Civil. Então, aos poucos, esse pai externo, ele vai ficando interno. E aí, passamos a, na hora que vamos fazer alguma coisa, perguntamos ao nosso pai interior, à nossa consciência, se devemos ou não devemos fazer ou não fazer determinada coisa. Esse processo da infância, do pai, da escola e da consciência das leis é fundamental para a vida social. O que ocorre é que com a evolução, com a redução da importância masculina em uma sociedade que reduz o machismo, a violência contra a criança, contra a mulher, aos vários tipos de violência, essas leis começam a ficar mais flexíveis. E aí, no mundo atual, nós vamos para um outro mundo, que é um mundo virtual, que nós ainda não nos ambientamos com ele, com um smartphone na mão. Eu vejo determinada notícia, eu me sinto na liberdade de agredir, de xingar a pessoa que ali está. Por quê? Porque é uma terra nova. Eu me comporto como uma criança que não foi castrada. Mas eu quero crer que com o tempo, com a familiaridade com as redes sociais, com a legislação, ou seja, o pai psicológico vai agregar também o mundo virtual, nós aprenderemos a lidar com a liberdade também virtual, sabendo que é uma terra como qualquer outra. Existem normas, existem leis no mundo físico, no mundo espiritual, e não é diferente no mundo virtual. Portanto, à medida que quanto mais nós evoluímos, maior a nossa liberdade, porque nós temos consciência, menor a autoridade paterna sobre nós, mas menor a nossa ação de violência. O papel da liberdade é não permitir que a pessoa cometa violência, porque se nós cometermos violência, o pai, na figura da lei, vai agir punindo-nos, seja ficando de castigo quando criança, seja ficando reclusa em um presídio, seja pagando uma multa por um avanço de sinal, seja com a tristeza de perceber as consequências das nossas atitudes. Então, é importante a gente pensar o seguinte: a liberdade
está ligada necessariamente à responsabilidade. Eu sou livre para agir e responsável por essa ação. O mundo é hoje com seres com muito mais liberdade do que nossos avós, do que nossos antepassados, mas também com leis muito mais detalhadas para que coíba os abusos. E essa lei não precisa estar escrito, pode ser uma lei psicológica. E aí encerra a minha fala dizendo o seguinte: quando Allan Kardec pergunta onde está gravada a lei de Deus, a lei paterna, e os espíritos respondem: na consciência. Oi, Ricardo, é você, né? Olá, boa tarde a todos. Eu vou trazer aqui algumas definições do Livro dos Espíritos e um comentário de Leon Denis. E eu farei algumas observações, que aí eu assumo toda a responsabilidade, tá bom? Então, se você puder, Gonzalo, colocar os slides aí, eu agradeço. Ótimo. Então, vamos pegar esse aqui é o nosso roteiro, tá? Vamos fazer algumas definições aqui para diferenciar o que é livre-arbítrio e liberdade, porque muitas vezes nós acabamos confundindo o que é livre-arbítrio e liberdade, tá? Então, assim, lá no início dos tempos, os druidas, eles trouxeram, segundo Leon Denis, a melhor formulação sobre liberdade. Então, eles diziam que estava fundamentado em três unidades primitivas: Deus, luz e liberdade. E para eles, então, a liberdade e a responsabilidade eram correspondentes. Ou seja, no ser, elas aumentam à medida que a evolução também caminha. Tá? Então, essa noção de moralidade para eles acaba sendo inseparável da liberdade. Quanto mais liberdade, quanto mais moralidade eu vou adquirindo, ou seja, crescendo em moralidade, mais liberdade eu tenho para agir. Né? No Livro dos Espíritos, em várias questões, Kardec pergunta, né, por exemplo, sobre o instinto, que o instinto está ali tolhendo a criatura, conforme a Luísa falou mais cedo, está, né, castrando de uma forma bem rígida. Então ele diz que quando nós seguimos o instinto, ele é um guia, de fato, e algumas vezes funciona melhor do que se nós não os seguíssemos, né? Inclusive agora, como seres humanos que nós somos. Tá? A vontade o livre-arbítrio, então, ele se desenvolve à medida que o espírito vai crescendo, vai evoluindo, vai adquirindo consciência de si mesmo. E não haveria liberdade desde que essa escolha fosse determinada por alguma coisa pré-determinada. Né? Então aí fica uma pergunta, né? A vontade do espírito causa a liberdade de fazer algo? Ou seja, tem algum peso essa vontade? Continuando, à medida que o espírito vai adquirindo essa consciência, conforme eu falei, o livre-arbítrio também se desenvolve. Uma outra pergunta: como é que o espírito adquire a consciência de si mesmo? Né? Como o próprio espírito escolhe o gênero de provas que ele vai ter durante a sua próxima reencarnação, isso já demonstra que ele já adquiriu essa liberdade de escolha. Veja que eu já comecei a aditivar. Tem liberdade, mas é liberdade de escolha. Então, eu estou dizendo que o livre-arbítrio, ele é a liberdade de escolher o que quer fazer, o que quer pensar, como agir. Né? Pode-se dizer, então, que o livre-arbítrio é proporcional à evolução dos espíritos, do espírito. Tá? Assim como a liberdade lá dos druidas, o livre-arbítrio também ele é proporcional à evolução de cada espírito. E aí vamos fazer uma definição aqui. O que é arbítrio? Os dicionários nos informam que arbítrio é decisão, significado de decisão que apenas depende da vontade. O livre, tá óbvio, né, designa uma autonomia. Então, juntando os dois, livre-arbítrio significa autonomia para escolher algo ou decidir sobre alguma coisa. Então, nós temos o livre-arbítrio. Tá? E é proporcional à consciência de si mesmo, conforme eu falei antes. Por exemplo, um pai pode deixar o filho escolher com qual brinquedo ele quer se divertir. E assim ele poderá aprender, dentro dos brinquedos que estão lá, quais aqueles que são mais divertidos. Né?
As pessoas elas podem praticar diferentes atos, mas sempre delimitados por uma lei ou várias leis. Então, eu não posso, por exemplo, chegar ali na outra casa, entrar no meu vizinho, entrar nessa casa e já ir abrindo a geladeira. Tem uma regra ali. Eu não sou, não moro na casa, então eu tenho que pedir licença, tenho que ver se eles vão me recepcionar, se eles vão me aceitar lá dentro e se eles vão me permitir ficar metendo a mão ali na geladeira, no fogão e tudo mais, né? Com a liberdade de escolha, os seres humanos, eles também passam a desenvolver a consciência sobre seus atos. Então, seria o mesmo consciência de si mesmo? Uma outra pergunta, né? No livro do, ainda no livro dos Espíritos, na questão 843, o livre-arbítrio dos atos, ele pode ser, assim, comparado ou colocado face a face com o livre-arbítrio de pensar. Eu tenho o livre-arbítrio, que é a autonomia de fazer, de escolher aquilo que eu acho melhor para mim. Como é que fica o livre-arbítrio dos atos? É a liberdade de poder agir conforme a minha escolha. E o de pensar é a liberdade de poder agir conforme a escolha que eu tenho de pensar. Né? Ainda nesse impasse aí, livre-arbítrio e liberdade, Santo Agostinho ele conseguia fazer uma diferenciação entre o que é livre-arbítrio e o que é liberdade. Para ele, livre-arbítrio era a possibilidade de fazer suas próprias escolhas entre o caminho do bem e o caminho do mal. E a liberdade era o uso bom que se faz do livre-arbítrio. Então, pode acontecer, por exemplo, da pessoa estar privada da sua liberdade, mas continuar com o seu livre-arbítrio. E aí nós vamos lá para Miguel de Cervantes, que escreveu o livro Don Quixote. Né? Ele foi privado da sua liberdade, ele foi encarcerado durante um tempo, e justamente durante esse tempo que ele estava encarcerado, porque ele tinha o livre-arbítrio, ou seja, a escolha de pensar, e de fazer a escolha também do que ele deveria fazer ou do que poderia fazer durante o cárcere, ele optou por imaginar, conceber e escrever a história, né, o romance Don Quixote, enquanto estava na prisão. Não há, entretanto, apesar de muitas pessoas acharem, uma liberdade absoluta. Né? Todos, como todos nós precisamos uns dos outros, eu tenho que ir até o ponto em que eu não incomode o meu próximo. Então, a minha liberdade vai, ou a minha felicidade vai, até onde começa a felicidade ou a liberdade do meu próximo. O único caso em que a liberdade ela é total é o caso dos eremitas no deserto. Que como eles não estão interagindo com qualquer pessoa, eles podem fazer o que eles quiserem naquele espaço que eles estão. No pensamento, nós gozamos da liberdade que nós tanto desejamos, que é a liberdade de pensar, né? Mas não a de agir porque estamos interagindo com outras pessoas. Nas primeiras fases da vida, o ser humano, como a Luísa contou mais cedo, né, ele quase nenhuma liberdade tem. Ele vai adquirindo à medida que ele vai amadurecendo, ganhando responsabilidade, aprendendo a conviver em sociedade, e ele vai tendo essa liberdade de agir, né? Então, como é quase nula, à medida que ele se desenvolve, ele muda de objeto com o desenvolvimento das faculdades. Então, os pensamentos, estando em concordância com a sua idade, com a sua maturidade, a criança, vamos colocar aí como metáfora, aplica o seu livre-arbítrio àquilo que lhe é necessário. Se nós pegarmos essa criança e compararmos conosco quando começamos o nosso caminho de espíritos, lá no iniciozinho, nós éramos uma verdadeira criança ali no nível zero. Então, nós quase não tínhamos liberdade. Né? Então, teríamos que assim, guiados pelo instinto. Por isso que lá no início eu falei sobre o instinto. O instinto guia aqueles que com nenhuma liberdade, de nenhum livre-arbítrio, né, possuem ainda. Aí vem a definição de liberdade de consciência. Poxa, eu tenho livre-arbítrio, que é a liberdade de escolher. Tem o livre-arbítrio no que diz respeito a pensar. Tem o livre-arbítrio no que diz respeito a agir. E a consciência? A consciência ela é um pensamento íntimo, conforme o Livro dos Espíritos define. E pertence ao homem, como todos os outros pensamentos. Nenhum outro homem tem o direito de interferir na liberdade de consciência de qualquer pessoa. Em isso fazendo, ele estaria infringindo uma lei. Uma única entidade que pode fazer isso é Deus. Somente Deus pode interferir ou saber da consciência de cada um. Então, em relação à propagação de doutrinas perniciosas,
Nós não podemos impedir que uma pessoa pense ou na sua consciência defenda essas doutrinas. O que se pode fazer é, numa sociedade, delimitar as regras que aquela sociedade aceita como de boa convivência. Se alguém começa a infringir essas regras, essa pessoa tem que ser, de alguma forma, tolhida na sua liberdade de agir ali naquela sociedade. E sempre agindo conforme o Cristo nos pede, com muito amor, com muita caridade, com muita fraternidade. Pode, então, para se ser livre, é necessário querer ser, ou seja, eu preciso ter a vontade sendo empregada para poder querer ter essa liberdade, querer agir com meu livre-arbítrio. Então, só se pode obter isso como? Pela educação e preparação constante das faculdades humanas. Aí a gente vai para Leon Denis. E como é que eu faço isso? Libertação física pela libertação dos apetites. Eu tenho que controlar meus apetites para eu poder me libertar desse domínio físico. A libertação intelectual pela conquista da verdade. Então, quando eu conquistar a verdade, eu vou conseguir ter o domínio dessa minha liberdade intelectual. E, por fim, para eu ter a libertação moral, para eu poder agir da forma que eu achar necessário e correto, eu tenho que procurar as virtudes. No caso aqui, vamos colocar a virtude do amor, conforme está lá no item A Lei de Amor do Evangelho segundo o Espiritismo. E isso é uma obra de séculos. Nós não vamos, imediatamente após nos tornarmos espíritos, conseguir fazer tudo isso. Séculos e séculos, posso até arriscar milênios para nós conseguirmos alcançar esse propósito, né? E esse aí é o nosso modelo para nos ajudar a fazer isso. Obrigado aí pela atenção. Ok, muito bom. Estou ouvindo os amigos queridos aí, sempre muito bom. Estou dando sequência nesse terceiro item. O tópico seria como temos exercido a liberdade, né? Então, os amigos já falaram praticamente tudo, né? Então, a liberdade. Nós sabemos que temos a liberdade, mas essa liberdade, por mais que possamos nos equivocar pensando que temos ela toda, nós não temos, nós somos limitados. No momento que convivemos, né, como também foi colocado pelos amigos, em grupo, nossos direitos estão ligados aos deveres, direitos e deveres, conforme aquela brincadeira de antigamente, né, cada um no seu quadrado. Ou seja, eu preciso fazer as coisas, mas eu tenho que saber até onde eu vou para não mexer com o outro. Até daquela fala do nosso querido Paulo, 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 1 e 2, Paulo diz assim, né? Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Ou seja, eu tenho a liberdade relativa. E essa liberdade, na medida que eu vou me melhorando como ser humano, me moralizando, como tão bem Leon Denis fala em suas obras, eu vou tendo a liberdade maior. Ou seja, eu tenho já mais cuidado em lidar com as coisas do outro também. Então, isso já é algo importante. Agora, a liberdade absoluta, só Deus. Porque Deus é o criador de todas as coisas. Então, a liberdade, se existe absoluta, se existe, não existe, é Deus. Ele realmente pode todas as coisas, porque ele tem o conhecimento. Tem no livro de filosofia espírita, do Espírito Miramês, através de João Nunes Maia, e tem uma fala que diz assim para nós, lá em turno da pergunta 826. Liberdade absoluta só existe para Deus, criador de todas as coisas. O criado já é dependente do criador. Deus pode fazer o que bem entender dentro da criação, mas somente ele. No que tange aos homens, se todos têm os mesmos direitos, deixa de existir tal liberdade pela barreira do respeito de uns para com os outros. Exatamente isso. E nós vamos aprendendo, irmãos queridos, no dia a dia, a necessidade do respeito para com o outro, né? Eu não quero que o outro mexa naquilo que é meu, da mesma forma, eu também não posso avançar naquilo que é do outro. Então, são conceitos que vão nos colocando uma linha de caminhada segura. Aí nós podemos dizer, mas pelo pensamento nós temos liberdade. Aí vamos pensar dentro da doutrina espírita. Eu tenho a liberdade, mas eu também tenho responsabilidade, já que hoje nós sabemos que o nosso pensamento, ele interage com o mundo espiritual, já que o encarnado não pode ver o que eu penso, os desencarnados podem. Então, eu crio ligações, eu crio vinculações que são responsabilidades. E se esse meu pensamento está levando essas companhias a praticar algo indevido, eu também fico responsável por isso. Então, a doutrina espírita abre para nós um leque de possibilidades, nos mostrando que nós podemos muitas coisas, mas sempre não podemos nos afastar ali do respeito, da moral, para que possamos caminhar com segurança. Tem uma outra fala também que Miramês diz assim para nós, né? Nossos direitos são limitados pelo nosso próximo.
Os limites são traçados por Deus para a paz de todas as criaturas. Criarem leis por causa da ignorância dos direitos alheios. Ou seja, as leis que nós convivemos hoje, igual o Luiz Gonzaga no começo, ele chegou, o Luiz não tinha chegado, ele diz assim, eu fui preso num trânsito, num engarrafamento hoje. Né? Então, existem as leis de trânsito, por exemplo. Por que existe lei de trânsito? Por que existem leis na sociedade diversas? Porque eu ainda preciso dessas leis, porque a minha liberdade ainda, eu posso me equivocar com a minha liberdade. Então, eu preciso dessas leis, porque eu ainda não tenho maturidade espiritual. Então, eu tenho semáforo, eu tenho quebra-mola, olha só. Porque a minha liberdade, minha tomada de decisão, ainda pode ser equivocada. Eu preciso ser restringido, conforme o Luiz falou muito bem, da criança interior. Eu preciso ser podado, porque eu ainda tenho um orgulho muito forte, eu ainda tenho dificuldade de compreender o lado do outro. Então, isso cria uma série de dificuldades. São as leis humanas necessárias, controla essa liberdade minha, porque eu não sei agir ainda dentro dessa liberdade. Mais adiante, quando nós estivermos mais maduros, espiritualmente falando, essa liberdade vai fluir de maneira mais tranquila. Por quê? Porque eu poderei olhar com respeito às minhas decisões. Olha, essa decisão que eu tomo, ela não vai prejudicar o Aloísio, não vai prejudicar o Ricardo, não vai prejudicar o Gonzaga. Então, eu posso ter essa tomada de decisão, porque ela é boa para mim, mas também não é ruim para o outro. Então, isso está marcado aqui no respeito. No respeito do comportamento para com o outro. Então, nós, com esse pensamento, nós conseguimos caminhar com mais liberdade, olhar as coisas com um olhar diferenciado. Então, quando Paulo fala assim, tudo me é lícito, nem tudo me convém, eu tenho essas liberdades, digamos assim, mas elas têm consequências. Conforme nós estamos sempre falando aqui sobre a liberdade, eu planto, eu vou colher, é da lei. Eu lanço palavras ao ar, né, como o Miramês fala tão bem, né, quando estiver falando ao outro, mentaliza que da tua boca está saindo luzes, e essas luzes possam estar levando bom ânimo ao outro. Então, que nós possamos, né, dessa liberdade, nos esforçarmos, que é difícil, nos momentos mais fáceis nós tiramos de letra, mas tem momentos que a gente fica, digamos assim, encrencado, né? Nosso orgulho vem à tona, nós mostramos ainda a nossa realidade espiritual. Então, por isso que a nossa liberdade ainda é tolhida, de certa forma. Porque em momentos equivocados, nós podemos causar sofrimento. O Cristo, né, nosso guia e modelo, com muita propriedade, ele colocou para nós, né? Não façais aos outros o que não querereis para vós. Pronto. Isso aí já me coloca na posição de eu saber usar minha liberdade. Poxa, eu gosto de um monte de coisas. Eu gosto disso e daquilo, mas espera aí. É eu e o outro, né? Eu preciso desse convívio. A própria sociedade, os estudiosos, pesquisando a história da humanidade, ele vê que desde do princípio, os seres mais rudimentares da nossa espécie já tinham o hábito de vivência gregária, precisavam estar juntos por necessidade de defesa, de caça. Então, a necessidade de estar junto. Porque quando nós estamos juntos, nós desenvolvemos melhor nossa inteligência. Nós nos servimos uns das habilidades dos outros, então cria-se a sociedade. Então existe uma liberdade na sociedade. O meu amigo Aloísio é psicólogo, o meu irmão Ricardo, eu não sei, Gonzaga já está aposentado hoje, mas cuida com a administração, mexe com várias coisas. Então nós precisamos um dos outros para que essa liberdade seja cooperativa. Eu tenho liberdade e eu tenho, dentro dessa liberdade, eu posso ser útil ao outro profissionalmente ou pelo ponto de vista também da amizade. Então, com esse pensamento, nós vamos assim nos melhorando e crescendo em amor e verdade. Eu acho que basicamente é isso, amigos queridos. Vamos falar mais um pouquinho. Nosso irmão Gonzaga não voltou, né? Então, vamos conversar mais um pouquinho. Daqui a pouco ele aparece por aí. Então, a gente vai vendo que dentro desse pensamento de liberdade, vamos lembrar, sabe, de um ponto muito crítico também que o Ricardo falou, é o problema do pensamento, né? O pensamento é algo muito, muito impactante, digamos assim, porque nós temos um pensamento, e esse pensamento pode criar uma série de teias. Será que eu já consigo controlar meu pensamento? Quem consegue, né, Gonzaga? Controlar o pensamento é muito difícil, né? Querido Gonzaga, acho que o nosso tempo já foi. Eu vou fazer uma pergunta só para vocês entrar no bate-bola. Nós estamos aí já bem avançados, parece que é muito tempo, né? A gente tem aí uns 10 minutos para vocês baterem bola aí
os três. As definições que nós vimos, né, aqui são definições para o mundo de expiações de provas. Como a gente pode observar aqui, o livre-arbítrio, a gente vai tomando posse dele à proporção que nós vamos evoluindo moralmente, aí eu perguntaria como seria a liberdade no mundo mais evoluído que o nosso? E como é que isso se daria? Ou como dar-se-ia isso? Vamos lá, gente. O que vocês podem falar para nós? Bom, eu tenho estudado recentemente o estoicismo, né? Fui professor de filosofia e sociologia e agora estou aposentado, né, da faculdade. Então, resolvi agora estudar filosofia pela internet com... Enfim, dar aula pela internet, né? Agora de maneira voluntária. E uma coisa que a gente aprendeu com o estoicismo, dizer não, só para a gente contextualizar, Zenão nasceu 300 anos antes de Cristo. Isso quer dizer que ele nasceu 300 anos depois do Sócrates. Então, ele tenta estudar o Sócrates a partir dos seus sucessores, dos seus discípulos. Então, ele tem a visão platônica, a visão aristotélica. A visão platônica é o estudo do ser a partir do espírito, o que Platão vai chamar de mundo das ideias no livro A República. Ele tem a visão aristotélica, que é a visão do espírito a partir dos sentidos. Então, Aristóteles dizia para nós apreendermos a essência tocando. Platão dizia para a gente viver no mundo das ideias e compreender a partir disso. E o terceiro pilar do estoicismo é o Diógenes. Diógenes era considerado o Sócrates radical. Ele construiu um movimento chamado cínico. Cínico só que com K. E, então, ele era totalmente desapegado da riqueza. Então, ele não possuía nada. Dizem que ele possuía uma caneca que ficava pendurada ao pescoço, igual a Comerge. Lembra, Gonzaga? Aquela cordinha que pendurava a caneca no pescoço? Então, aprenderam com Diógenes, tinha uma daquela. Um dia, Diógenes percebeu uma criança tomando água com a mão em conchinha. Ele lançou a caneca fora e disse, não precisa nem da caneca. Então, não tinha nada. Ele dormia num barril que era cedido por um amigo. Então, Diógenes pregava o autoconhecimento a partir do total desapego, desapego radical. Ele chamava de ataraxia, que quer dizer quietação da alma. Zenão, então, pega esses três pilares e constrói o estoicismo, que vem de estoico, que é um portal que ele ensinava as aulas na Grécia. Ele passou por um naufrágio, sobreviveu a esse naufrágio e resolveu a partir daí. Bom, o que ele diz? O estoicismo diz o seguinte: eu não controlo o mundo, eu não controlo o que está externo. A única coisa que eu sou capaz de controlar, com treinamento, não é fácil, mas com treinamento, é o pensamento e a emoção. Pensamento e o sentimento, vamos traduzir assim. O resto, não. Então, por exemplo, eu controlo pensamento e sentimento, é o que compõe o ser. Então, eu controlo isso. Mas eu não controlo o meu corpo, que é meu, mas não controlo. Eu posso adoecer, mesmo cuidando da minha saúde com cuidado. A gente fala, fulano nunca fumou, tá com enfisema, ó, isso não adianta ficar sem fumar. Ciclano nunca bebeu, agora tá com cirrose, ó. Aí diz que é para o senhor não beber, ele não bebeu, pegou cirrose. Claro que a doutrina espírita não explica por que isso acontece. Então, a gente não controla o corpo, e nós não controlamos os outros. Nós não controlamos o fenômeno. A vida é livre. A vida é livre. Os fatos vão acontecer. O universo é comandado por Deus. A nossa liberdade está em como lidamos com esse universo. Uma pessoa vai me fechar no trânsito.
Ok? Agora, eu tenho a liberdade de reagir agredindo ou me acalmar e dizendo, vá com Deus. Isso eu posso fazer. Eu não posso evitar que aconteça o fechamento. Então, a liberdade no mundo superior, Gonzaga, respondendo agora a sua pergunta, é um mundo onde as pessoas são mais... têm um desenvolvimento moral. Então, as provocações serão menores. Agora, eu continuarei sendo, administrando somente o meu pensamento e o meu sentimento, já que a liberdade sobre o mundo eu não terei, porque eu não sou Deus. Nem se eu fosse o Cristo eu teria. Mesmo Cristo não teve liberdade total, porque liberdade total só do Pai. Porque as leis, e é do Pai no sentido das leis, não é que ele lá como ser humano e tal. É, como, é igual quando a gente diz assim, quando eu, a música Cativar, que foi muito, teve um período, foi uma polêmica no meio espírita, né? Responsável é você pelo que cativou. E aí alguns jovens começaram a questionar. Eu não sou responsável, não, pelo que eu cativar, não. A história é essa. Cada um é responsável por si. Mas é porque a música é profunda. Ela diz o seguinte, responsável no sentido que se eu cativo Gonzaga, eu crio vínculo afetivo com Gonzaga. E ele, então, poderá agir com ele, com o Zé, com... enfim, ele poderá agir em função desse vínculo, dessa liberdade afetiva que eu ofertei. Porém, como diz o jovem espírita, quem vai responder pelas atitudes dele vai ser o Gonzaga, vai ser, se for o Zé Lopes, vai ser o Zé Lopes, se for o Ricardo, vai ser o Ricardo. E eu quero agradecer, inclusive, Gonzaga, você sempre me coloca em meio de gente inteligente, de gente boa, desse jeito até vou me sentir inteligente. Eu gostei muito da abordagem do Ricardo e o Zé Lopes, é um amigo querido, eu gosto muito da abordagem fiel à doutrina espírita que ele traz também, mas essa é a minha visão. Então, no mundo é regenerado, né, o mundo feliz, talvez, eu não consigo nem abstrair ainda, eu sou inferior, minha abstração não consegue atingir, mas eu já começo a pensar no mundo regenerado. No mundo regenerado, vai ter menos fatos que venham testar a nossa liberdade. Gostaria de lembrar que nós temos aí 6 minutinhos para encerrar, hein? Ricardo e... Queria só falar assim, rapidinho. Eu me lembro muito de Jesus, né? Quando ele disse que meu pai trabalha até hoje, eu também trabalho. Que a vontade do Cristo é fazer a vontade do Pai. Né? Então, eu penso que no mundo, nos mundos perfeitos, né? Com espíritos perfeitos... A liberdade, ou seja, o livre-arbítrio desses espíritos é de fazer a vontade do Pai. E aí já tem muito pano para manga, né? Então, é liberdade de agir conforme o Pai quer, de pensar conforme o Pai pensa, de ter a consciência conforme, na medida do possível, o Pai procura passar para os seus filhos, né? E por mais que hoje nós não consigamos, em decorrência da nossa limitação moral, principalmente, retomando o que o Lopes falou, né, a questão do pensamento, muitas vezes nós também entramos numa prisão mental, né, por termos infringido a lei de justiça, de amor e de caridade contra os nossos irmãos, quando nós somos perseguidos, obsidiados e tudo mais. É uma prisão interna, uma prisão sem grades. É uma gaiola sem grades. E quando nós nos submetemos a essa situação também, é por livre e espontânea vontade, numa reencarnação de idiotia, para nós arcarmos com as consequências, com consciência dos nossos próprios atos. São dois extremos, né? Um é fazer a vontade do Pai, o outro é, olha, eu quero fazer a vontade do Pai, mas eu não consigo. Dá para eu pelo menos pagar o que eu fiz no passado? E aí eu entro numa prisão mental, né, Lopes? Lopes, eu vou te provocar aí com uma fala do Ricardo. Foi perfeita, mas nós só vamos provocar
Porque internautas, nós temos internautas que vão assistir, estão assistindo, vão assistir depois, e de todo, em todo nível de conhecimento espírita, né? Faz de conta que eu não entendi o que o Ricardo falou, mas eu entendi perfeitamente, foi perfeita a colocação dele. Eu diria o seguinte, então, quanto mais evoluído nós somos, menos liberdade nós temos? É uma pergunta que a fala dele foi perfeita, mas eu, ignorante que sou, perguntaria para você, então, quanto mais eu evoluir, menos liberdade eu vou ter? Explica para nós aí, Lopes. Isso aí, Gonzaga, a gente vai entendendo da seguinte forma, né? Quanto mais conhecimento eu tenho, mais responsável eu me torno, né? Então, essa responsabilidade já me tolhe de tomar certas medidas equivocadas, porque eu não posso mais fazer isso. É mais ou menos assim, eu não posso mais, não é, Luísio? É tipo assim, eu não posso mais fazer isso. Eu tenho vontade ainda, muitas vezes, né? São as paixões, vontade de fazer um monte de coisa, mas eu já não posso mais. Então, essa liberdade, a liberdade boa que o espírito puro, que a gente vê nas obras básicas, tem, é uma liberdade diferente da nossa liberdade equivocada. Não, eu tenho liberdade para levar uma vantagem transitória sobre a Luísio e lá no Amazonas dar uma manta no Ricardo Rios. Então, é diferente. Então, é uma liberdade construída na moral, ou seja, essa liberdade que o espírito evoluído tem é construída de uma maneira que ele tem uma liberdade que não está sujeito mais a ofender o outro, a prejudicar o outro. Então, na medida que eu vou me esclarecendo, eu passo a ter um controle dessa liberdade de agir com respeito ao outro. Naturalmente, quanto mais ignorante eu sou, mais preso eu sou, porque eu cometo erro, eu entro naturalmente por esses processos, as reencarnações sucessivas necessárias, que muitas vezes nós ficamos aí ainda questionando, mas por que eu tenho que passar por isso? Por que isso? Por que aquilo, não é isso? Qual de nós não questiona muitas vezes, Gonzaga, assim, meu Deus, todo ano vem a paixão do Cristo, porque o Cristo não tomou ali, o poder dele e deu uma reviravolta naquilo tudo, não é isso? A gente está muito ligado nessas coisas. Então, nós temos dificuldades ainda de compreender o amor, a liberdade plena de um espírito superior. Não sei se eu respondi, Gonzaga. Bom, eu acredito que nós já estamos chegando ao final. Eu sei que eu provoquei, que o Aloysio está doido para falar. Aloysio está coçando a mão. Vai ficar o gostinho de quero mais aí. Nós precisamos ir exercitando essa disciplina para a gente começar a fechar dentro do horário sem deixar muita ponta. Por enquanto, nós estamos ainda aprendendo, Aloysio, a trabalhar sem deixar essa ponta, mas ainda estamos deixando. Mas para o internauta que ficou a dúvida aí, vamos estudar. Participe da sua casa espírita, dos estudos lá das obras de Kardec, que você vai desenvolver aquilo que faltou aqui hoje, porque eu sei que o Aloysio está cheio de ideia, o Ricardo também, e o Lopes. Então, estamos encaminhando para o final, eu estou aqui agradecendo ao trio que compôs o nosso programa dessa tarde, agradecendo a você, querido internauta, e mais uma vez não podemos deixar de agradecer a Deus e a Jesus, e pedindo a eles que eu possa estar no próximo sábado aqui novamente, que é sinal que eu tenho, que eu estou trabalhando, tenho atividade para ainda fazer. E muita, né, Aloysio? Então, vamos passar para vocês, a prece final vai ser do Ricardo, eu troquei a ordem, peço desculpas a vocês da apresentação, mas eu acho que ela ficou numa boa ordem, né? Eu acho até que o Ricardo deveria ter encerrado. Então, passar para o Lopes e o Aloysio, escolher quem começa suas palavras finais, e depois o Ricardo, que aí já faz a nossa prece de encerramento. Mestre Aloysio. Me lembro da fala de liberdade, eu me lembro das palavras de Paulo, né? Quando ele diz, já não sou eu quem vivo, é o Cristo quem vive em mim. Então, na liberdade, nós caminhamos a individuação, a paz interior. E a paz interior é viver o próprio Cristo. Muita paz a todos. Aproveitando aqui, Lopes, antes de você lembrar a nossa companheira Égina, que ela pode rever o programa daqui a pouco, né? Assim que encerrar. Isso aí, Égina. Então é isso, irmãos queridos, dentro da fala da Luísa e do nosso amigo Ricardo, é a alegria dessa tarde aí de estudo em torno desse tema liberdade, que tem tanto material para nossas pesquisas, Revista Espírita, no Livro dos Espíritos, né, e outras obras, que possamos buscar, estudar, que na grande verdade é que nós sabemos muito pouco, né, nós trocamos ideias, mas quando a gente vai vivenciar a prova,
nós olhamos ainda que somos alunos ainda muito repetentes, né? Então, que Jesus nos fortaleça. Só agradecer a mais essa oportunidade de alguma forma, mesmo que minimamente, estar contribuindo com uma visão, mais uma visão, que não necessariamente é a correta, de algum tema, né? Especificamente hoje o tema de liberdade, segundo a que o Cristo nos trouxe. Né? Agradeço aí a compreensão, o acolhimento aí dos colegas, né? Do Aloísio. Você não lembra de mim, mas eu lembro de você de 10, 15 anos atrás. lá na Comerge de Campos também. Eu falei, que gastaleta amazonense me parece conhecido. Aí eu disse, como é que eu posso conhecê-lo? Eu fui ao Amazonas uma vez só. Eu não lembro de ter conversado com ele lá. Aí eu vou ver que você não tinha o sotaque de Amazonas. Então é isso, da Comerge. Eu sou velho de Comerge, né? Eu sou antigo de Comerge. Estava lá também. O Lopes, é um prazer muito grande tê-lo conhecido, viu, meu amigo? Gonzaga, obrigado novamente aí pelo convite, pela oportunidade, sempre muito grata de estar aqui com vocês. Então vamos encerrar a nossa tarde de hoje de uma maneira que agradecendo todas as oportunidades. Senhor Jesus, nós teimamos em agradecer, porque no nosso coração, Senhor, é o que pulsa mais forte quando vemos tantas bênçãos, quando nos são enviadas tantas oportunidades, tanta proteção, tanto suporte, do seu coração que para nós não conseguimos medir o tamanho ou a quantidade de amor que tem por cada um de nós. Agradecemos por avalizar a nossa reencarnação, por nos acolher aqui neste planeta, saindo de provas e expiações, caminhando para a regeneração. Obrigado por nos tutelar, Senhor, viajantes de tantos planetas, passando por tantas moradas, até que aqui pudéssemos finalmente ter a consciência de podermos olhar para o alto e reconhecer no Senhor e em Deus Todo-Poderoso a fonte de toda a vida que nos rege, que nos inspira, que nos complementa a existência. Ampara-te, Senhor, a todos os que aqui estão presentes, reencarnados, desencarnados, os que assistirão mais tarde a este programa e que possam, de alguma forma, ser alcançados, possam ser tocados em sua alma para continuar a caminhada e jamais, jamais, em hipótese alguma, desistir da sua reencarnação. Guarda-nos como sempre guarda no seu coração todos os seus irmãos menores que somos todos nós, para que logo mais, juntos, unidos, em fraternidade inconfundível, possamos cantar hosanas a Deus nosso Senhor, hoje e sempre. Graças lhe rendemos, Senhor. Graças sempre. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Aloísio, 30 segundos para você falar no seu café com o Evangelho Mundial. 30 segundos, hein? O café com o Evangelho Mundial foi criado há 4 anos durante a pandemia. Estamos todos os dias no YouTube, todos os dias às 8 horas da manhã, estudando sempre uma obra do Chico Xavier e Emmanuel, essa dupla dinâmica. E o YouTube o canal é Café com Evangelho Internacional, no nome do canal. Inscreva-se e aperta o sininho. Ou pode assistir também pelo canal, pela TV IDEAC. Ok, muito obrigado. Até a próxima, queridos internautas.